O Brasil, da década de 30 até a década de 80, foi o país do mundo que mais cresceu. Pega ali Getúlio Vargas, né? Juscelino, os governos militares. Nas décadas de 70, 70, 80, nós cometemos um erro. Nós permitimos que a linha de fratura da Guerra Fria, linha de confrontação, passasse dentro da sociedade brasileira e nos dividisse. E o Brasil, que era um país que vinha com um forte sentido de projeto, uma ideologia de desenvolvimento, o Brasil perdeu a coesão. Perdeu esse sentido de projeto. E está sem um rumo, uma direção. Nosso país está meio à deriva. Foram vários os fatores que contribuíram para que isso acontecesse, mas a verdade é que nos dividimos. Eu conversava isso com o ministro da Defesa, que é do Partido Comunista do Brasil. E hoje trabalhamos juntos, absolutamente identificados, e temos como convergência os interesses nacionais. E nos demos conta, imagino, ficou o ministro, que era, né, ele para um lado e eu para o outro. Éramos quase inimigos, ou éramos inimigos, nos considerávamos inimigos. Então vejo que erro que nós cometemos. Nos falta esse sentido de projeto. Até porque nós precisamos recuperar isso, porque nós não estamos livres de acontecer uma outra Guerra Fria que venha nos dividir novamente. Não nos mesmos parâmetros, não nos mesmos fundamentos ideológicos. Mas, vou citar um exemplo. Quando a Nicarágua anunciou que ia construir um outro canal com apoio da China, houve uma enorme movimentação ambientalista no sentido de que um novo canal ia trazer problemas ambientais. O foco, né, o centro de poder dessa que orienta esse tipo de coisa, vem da onde? Vem de países que seriam eventualmente prejudicados pela construção do canal. Então, não tenho dúvida que nós podemos sofrer também algo, um processo semelhante que venha nos dividir novamente. Por isso, temos que recuperar a coesão nacional, esse sentido de projeto, colocar o interesse do país, da nação, acima de todas essas querelas que dominam o nosso dia a dia hoje. Com relação a 1964, comparar com a data de hoje. Houve duas diferenças básicas em 64. Primeiro, era período de Guerra Fria, posições extremadas e ideologizadas. Segundo, que em 1964 o país não contava com instituições amadurecidas, com seus espaços, limites de atuação definidos e cumprindo adequadamente os seus papéis. Então, hoje, a grande diferença está aí. O nosso país, ele tem instituições amadurecidas. O Brasil é um país já sofisticado, com sistemas de pesos e contrapesos, que dispensa a sociedade de ser tutelada. A partir daí, as Forças Armadas entendem dois aspectos fundamentais que orientam a nossa atuação. Primeiro, é a da legalidade. Todo e qualquer emprego das Forças Armadas estará absolutamente condicionado os dispositivos legais, desde a Constituição, passando pelas leis complementares e assim por diante. E se formos empregados, isso se dará sempre por iniciativa de um dos poderes, conforme vimos na redação do artigo 142 da Constituição. Força Armada não existe para fiscalizar governo, muito menos para derrubar governo. E o segundo fundamento nosso é o de que nós temos como obrigação contribuir para a estabilidade, condição extremamente necessária para que as instituições continuem trabalhando em condições ideais e, em nome da sociedade, encontrem os caminhos para superar essa crise toda que estamos vendo.
Nós vimos essa semana, foi uma semana extremamente preocupante, enfim, uma série de medidas preventivas foram adotadas por nós e vimos que as coisas transcorreram naturalmente. Os embates na área política, na área judiciária têm sido extremamente acirrados, mas as instituições estão funcionando. E é interessante que eu recebi aqui a visita de um comandante do Exército argentino, que convidei e veio participar das comemorações do Dia do Exército hoje, e ele falava extremamente animado, né, e admirado como as instituições no Brasil funcionam. Impensável lá para eles era, um tempo atrás, que um presidente de Câmara, alguém viesse a ser, né, um processo de impeachment com o presidente, coisa desse tipo. Então, esse é o fundamento que nós seguimos e estamos seguros de que a sociedade tem todas as condições de superar essa crise. A crise é de natureza política, de natureza econômica e natureza ética. E aqui entra um outro problema que está afligindo com profundidade a nossa sociedade. Nós vivemos impregnados desse pensamento politicamente correto, uma ditadura do relativismo, e todos os parâmetros estão se esgarçando, se relativizando para menos, para baixo. E nós estamos perdendo todas as referências. Então, nos degradamos nos parâmetros éticos, os parâmetros de eficiência, por exemplo, tudo se aceita, né? Os parâmetros estéticos, nosso país está feio, enfim. E me preocupa é que, nas discussões que se vê em busca dos caminhos para superar a crise, eu vejo que essas discussões não têm profundidade. Elas ficam no limite, no nível só da questão econômica. E econômica financeira, né? De política financeira. Se sobe juro, desce juro, taxa de câmbio, enfim, coisas desse tipo. Me preocupa que coisas mais profundas dos alicerces do nosso país não estão sendo consideradas. Muito obrigado, professor, pela sua... E eu queria, professor João Herculino, lhe agradecer imensamente, porque quando eu falei que nós precisamos recuperar um sentido de projeto nacional, o caminho é este. O caminho é esse. Discutimos abertamente as questões, de nos conhecermos e irmos interagindo no sentido que haja uma grande convergência. Há um educador americano, Skinner, que diz que educação é o que fica depois do que o aluno esquece o que lhe foi ensinado. E esse o papel cumprido pelo educador vai muito além do conhecimento técnico que ele transmite, mas a essência está nas mensagens que estão contidas, né, nessa interação que ele tem com seus alunos. Então, parabéns ao corpo docente desta casa, ao senhor. Conheço esta casa pelos olhos de dois alunos, né, que foram minhas filhas, e sei que aqui se praticam esses valores. E aos alunos, o Orlando Villas Boas dizia, e ele não é meu parente, ele dizia que numa aldeia indígena, o adulto é o dono da aldeia, o velho, nós da mesa somos, com exceção da doutora, o velho é o dono da história e o jovem é o dono do mundo. Vocês são o dono do mundo, vocês são os donos do Brasil. Façam o país que vocês desejam, vocês idealizam e vocês merecem. Professor, muito obrigado. Uma noite inesquecível para mim. Obrigado.